estágio de pré-época, Cidade do Cabo, 8 dias na África do Sul, o Cabo do Bom Futebol. Estas são as palavras-chave que nos fazem voar de Lisboa até ao Sul de África. Foi desde bem cedo que a comitiva verde e branca chegou ao aeroporto da Portela, em Lisboa. Passavam 10 minutos das 4 da manhã quando o autocarro do Sporting deixou a equipa no aeroporto da capital de Portugal. O destino era a África do Sul, com escala em Amsterdão, na Holanda. O objetivo era jogar a Cape Town Cup, o primeiro torneio que Jorge Jesus tinha pela frente desde que chegou ao clube de coração. Os 26 jogadores e respectivo staff técnico entraram no aeroporto e seguiram prontamente para as portas de embarque. Entre os atletas estavam os reforços Teófilo Gutierrez, Hinaldo e também os 11 jogadores formados na Academia Sporting em Alcochete, que faziam parte da convocatória do Mister para esta digressão. Alguns adeptos esperavam a equipa no aeroporto e, apesar da hora avançada, ainda houve quem conseguisse uma fotografia com os ídolos. A Sporting TV viajou com a equipa para passar para você, que está aí em casa, todas as incidências da equipa principal do Sporting na África do Sul. E desde cedo ficou ciente que muitos eram os objetivos de estudo e de interesse do Leão em continente africano. Bom, eu penso que esta viagem vai ser muito enriquecedora para o canal, para a Sporting TV. Isto é muito importante, uma viagem com a equipa principal de futebol, onde nos deixam também ir com a comitiva, onde nós vamos acompanhar a par e passo, tanto de dia como de noite, os treinos, os jogos, tudo o que se vai passar ao longo desta jornada, destes dias em que a equipa principal de futebol vai estar em Cape Town, na cidade do Cabo, na África do Sul, a realizar este estágio de pré-época. Objetivos definidos, pela frente estava uma viagem longa, que completou um total de 15 horas. 3 até Amsterdão e mais 12 até África do Sul. O grupo de atletas destacados para esta viagem só ficou completo em solo holandês, quando o reforço francês Siani se juntou ao restante grupo. E depois de mais de 13 mil quilómetros percorridos, a comitiva estava completa e unida, quando por volta das 10:30 da noite, hora da África do Sul, a equipa aterrou em solo africano. Apesar da viagem ter sido longa, a equipa ainda teve de esperar mais 15 minutos antes do descanso, pois seguiu-se a curta viagem entre o Aeroporto Internacional de Cape Town até à unidade hoteleira onde a equipa ficou alojada. Table Bay é o hotel onde a equipa principal de futebol ficou hospedada durante 7 dias, durante o estágio de pré-época. A equipa liderada por Jorge Jesus está bem acomodada num hotel de 5 estrelas, um hotel de luxo que fica a apenas 4 km da cidade do Cabo, do centro da cidade, que fica também a 5 minutos de carro. Um hotel de luxo recomendado por João Gomes, um homem de muitos ofícios durante a presença do Sporting na África do Sul, um sócio emigrante que este ano foi galardoado na segunda gala Honoris Sporting, recebendo a distinção para melhor sócio do ano. João Gomes, o sportinguista que fez de Mandela associado dos Leões e que esteve ao lado do antigo presidente da África do Sul na inauguração do hotel onde a equipa esteve hospedada em 1997. É muito importante, especialmente para a imigração, para nós que estamos aqui, que temos sempre que nos deslocar para ver o Sporting. Isso para mim seria sempre a primeira opção. É muito importante ter o Sporting aqui a jogar. Eu acho que para a divulgação do Sporting também é muito importante. Além disso, o Sporting tem uma ligação à África do Sul via Mandela. E não só, o Sporting foi a primeira equipa europeia durante o Apartheid a contratar um jogador sul-africano para Portugal. Foi o João Massono que jogou no Sporting. E logo desde aí, o Sporting é acarinhado e é conhecido em muitas zonas da África do Sul. Foi em maio de 97, se não estou em erro, fizemos o lançamento de um livro dele, aqui em Cape Town, numas escolas,
e ao mesmo tempo foi feita a inauguração e logo de seguida a festa do aniversário dele. Foram os 78 anos dele e foram feitos com 2 mil crianças com doenças terminais e foi nessa altura pronto, que tudo isso aconteceu e eu estive nessa comitiva. É assim, nós não falávamos sempre, obviamente, do Sporting, mas o Nelson Mandela começou-se a interessar pelo Sporting a partir do momento em que o Sporting fez o congresso da África Austral cá, na África do Sul, em Joanesburgo, e de seguida o presidente Jorge Sampaio visitou a África do Sul, que também é um Sportingista, e tivemos algumas conversas nessa altura e eu disse, epá, depois de tudo isto, ele esteve presente num dos convívios, e eu disse, agora só falta ficar sócio do Sporting. E ele aceitou, portanto, acho que foi... Eu acho que o nome do Mandela associado ao Sporting faz sentido, porque é uma pessoa grande e um clube grande. Quanto mais coisas como estas acontecerem, melhor. As pessoas já tinham uma noção do Sporting e cada vez mais. Eu acho que é muito importante a nossa presença na Liga dos Campeões, porque é sem dúvida uma competição que é muito vista na África do Sul e o nome Sporting é muito badalado. Por exemplo, na província onde eu vivo, nós temos 7 ministros provinciais sócios do Sporting. Não é muito normal no meio sul-africano. João Gomes é um dos sócios mais ativos do Sporting e durante os 8 dias que o clube de Alvalade esteve em Cape Town, o associado verde e branco ajudou em tudo o que podia, esclareceu todas as dúvidas e contou muito da história de uma parte do mundo descoberta pelos bravos portugueses. Foi incansável e nunca se cansou de ajudar o clube que apoia desde criança. Ficou aqui provado que pessoas que se deslocaram de 2, 3 mil quilómetros na cidade do Cabo, há uma comunidade portuguesa muito pequena, mas como foi o turismo do Cabo que organizou o torneio, obviamente tinha que ser realizado aqui. Em relação à família Sportingista, nós ontem tivemos a prova de pessoas que se deslocaram de Angola, Moçambique e de todos os pontos da África do Sul. E a África do Sul é um país muito grande, em que as distâncias para vir de Joanesburgo aqui são 2 horas de avião ou 18 horas de carro. Portanto, e as pessoas vieram. Eu acho que há muito trabalho a ser feito, está a ser feito, e acho que tudo irá correr melhor. O jogo de sexta-feira foi um jogo, no domingo já foi melhor, e eu acho que quanto mais para a frente, melhor. Eu acho que está todas boas indicações. Jorge Jesus, acho que é bem-vindo, é um sportingista e está a fazer um bom trabalho, já dá para ver que o trabalho está a ser feito. Eu acho que é importante o presidente e não só toda a gente da comitiva do Sporting conhecer um bocadinho mais do que é a África do Sul, do que é a cidade do Cabo. Nós, os portugueses, passaram aqui em 84, depois em 88, e há uma história. Portugal está muito ligado à África e à África do Sul, e além disso é bom que as pessoas que vivem em Portugal, que dirigem o Sporting, se apercebam desta realidade da comunidade que temos aqui, da importância que existe em trazer clubes como o Sporting à África do Sul, promover a marca Sporting num país que tem 55 milhões de habitantes e que gosta muito de futebol. Portanto, isso acho que é tudo muito importante. É importante juntar as duas coisas. O primeiro era que o Sporting fosse campeão já este ano. E muitos outros, que o Sporting fosse realmente um clube cada vez maior. E que todos nós pudéssemos nos unir e, em vez de falar mal do clube, apoiá-lo e fazê-lo crescer. Eu acho que sim, sem dúvida nenhuma, a Sporting TV é muito importante. É importante para nós e para todos os Sportingistas que vivem em todo o mundo. Eu posso lhe dizer que através da ZAP, que é portanto, a empresa que traz a Sporting TV para Angola e Moçambique, estando a viver na África do Sul, tenho a ZAP, assim como muitos outros Sportingistas que compram o sinal via Angola e Moçambique,
E é realmente um canal que nós vemos com satisfação, porque foi uma iniciativa fantástica, é bom saber tudo o que se passa à volta do Sporting e que nós só podemos ter realmente acesso através da Sporting TV. O sócio, que no ano passado também foi distinguido com o Prémio Strombe, fez questão de oferecer várias centenas de camisolas e cachecóis com as cores e o símbolo do Sporting Clube de Portugal. Em primeiro lugar, há duas ou três coisas que eu me mentalizo que tenho que fazer anualmente pelo Sporting. Em primeiro lugar, angariar o maior número de sócios anualmente, nunca menos de 50 por ano. Em segundo lugar, falar do Sporting e fazer as pessoas conhecer um bocadinho o que é o Sporting. Parte das camisolas, dos cascóis, também faz parte disso. Muitas pessoas aqui, pelas dificuldades que têm, uma camisola para eles tem um significado muito grande. Se for uma do Sporting, melhor ainda, no nosso ponto de vista. Em relação ao Sporting em si, eu acho que todos nós devíamos fazer um bocadinho disso, para que o clube realmente seja aquilo que nós pretendemos que seja, em termos de grandiosidade do clube. Já é um clube muito grande, e que todos nós temos que fazer um bocadinho para o tornar ainda maior. Gosto do Sporting, porque acho que o Sporting não é só um clube, o Sporting é uma forma de estar, é uma maneira de ser, é tudo, é sermos diferentes de tudo o resto. É capaz de haver outras pessoas que no anonimato façam tanto como eu. Não quer dizer que eu seja a pessoa que faço mais pelo Sporting. Eu acho que todos nós temos um dever sendo sócios do Sporting. Ontem, quando estávamos no jantar, havia pessoas ali que eu sei que são sportingistas e gostam muito do Sporting, mas quatro deles não eram sócios e eu perguntei-lhe porquê, o que é que estão aqui a fazer, porquê que não ser sócio? Disse, pá, tem razão, arranja-me lá a folha para preencher. E eu acho que é isso, que às vezes é uma falta de iniciativa, sei lá, acho que às vezes as pessoas precisam daquele empurrão extra, para realmente se... Eu acho que a pessoa, quando é sócia, também se sente mais integrada, faz mais parte de qualquer coisa. Ser do Sporting é quase como, sei lá, é uma coisa que faz parte do nosso dia-a-dia, como a nossa família, como... É uma coisa que já está dentro de nós e que faz parte de nós. Eu tenho um camarote em Alvalade, vou lá desde que o estádio foi construído. Vou lá algumas vezes por ano, sempre posso. Quando não vou eu, os meus filhos fazem uso disso. Também tenho uma coisa que é, acho que é sorte ter quatro filhos. Acho que mais adoram mais o Sporting aqui eu, a minha mulher também. Portanto, acho que quando a minha família está toda um bocado... O Sporting faz parte de todos nós. É uma coisa que os meus miúdos já me dizem. Papá, quando é que vamos a Portugal? Eu quero ir ver o Sporting. Há sempre duas ou três coisas que eles têm que os relaciona e que os une a Portugal, que é muito importante até na parte cultural, que nós tentamos sempre, quando vivemos fora, que haja qualquer elo de ligação, ou família, até a minha mãe estar viva, ela era uma grande sportinguista, os meus miúdos iam querer ir ver a avó e ver o Sporting, agora há sempre coisas que os unem e o Sporting é sempre uma. Neste momento gostava de ver o Sporting campeão, o mais rápido possível, mas o que sinto falta realmente é, eu assisto aos jogos todos do Sporting cá, mas não é a mesma coisa, é sempre bom viver momentos como nós vivemos aqui em Cape Town. Eu acho que o sofrimento às vezes ainda é maior, porque eu vejo sempre, ou com amigos, ou sozinho, mas tentamos sempre... Há sempre aquela angústia de não estar perto, mas é muito bom sentir o que nós sentimos aqui. E foi nesta unidade hoteleira luxuosa, uma das melhores da cidade do Cabo, que a comitiva descansou para o primeiro dia, que se apresentou muito intenso a nível de trabalho. Jorge Jesus acordou com força para trabalhar em solo sul-africano e a energia madrugadora do Mister foi passada de imediato para a equipa, mesmo antes destes subirem ao relvado do Athlone Stadium,
um dos dois campos de treino do Sporting na África do Sul. Jorge Jesus teve uma conversa com o grupo de trabalho com o objetivo de explicar o que pretendia que a equipa fizesse durante a primeira sessão de trabalhos no Sul de África. O técnico do Sporting, assim como Otávio Machado, foram os dois homens do Futebol Union que subiram em primeiro lugar ao relvado do estádio. Logo de seguida, e com a lição bem estudada, o plantel do Sporting subiu ao relvado para efetuar um primeiro treino na África do Sul, sob o olhar atento do presidente Bruno de Carvalho. De destacar que, nesta primeira sessão de trabalhos do estágio de pré-época, Jorge Jesus observou pela primeira vez os mais recentes reforços do Sporting. Falamos de Ciani e Theo Gutierrez, que deram os primeiros toques na bola de leão ao peito. Os primeiros movimentos do defesa francês e do avançado colombiano que, juntamente com o restante grupo, começaram o treino com os habituais exercícios de aquecimento e de corrida. Para além destes dois atletas, de realçar o regresso de André Carrilho. O extremo peruano apresentou-se ao trabalho um dia antes da partida para a África do Sul, isto depois de um período de descanso diferente dos restantes colegas de trabalho, visto que o peruano esteve ao serviço da seleção do país de origem, na Copa América. O extremo de 24 anos treinou pela primeira vez, sob o olhar atento de Jorge Jesus. De referir ainda que este foi o primeiro treino aberto, durante os primeiros 15 minutos, a toda a comunicação social. Até à data, apenas a Sporting TV tinha captado os primeiros treinos e jogos de preparação da equipa leonina da nova época. Esta sessão de trabalhos foi ainda de adaptação às condições climatéricas que se apresentavam na África do Sul. Durante o estágio do Sporting, em Cape Town, fez-se sentir o inverno frio e principalmente repleto de vento. Dados importantes e a ter em conta pelo Mr. Jorge Jesus na preparação dos dois jogos da Cape Town Cup. Terminado o treino, que durou cerca de 2 horas, a comitiva verde e branca regressou à unidade hoteleira onde esteve instalada. Seguiu-se o almoço e um período de descanso para os jogadores recarregarem baterias, isto porque havia novamente treino marcado para as 5:30 da tarde. Um dia de treino bidiário para as tropas leoninas, aliás não fugindo à regra ao plano de trabalhos que Jorge Jesus tem apresentado na Academia Alcochete. No segundo dia em solo africano, o palco de treino era diferente. O estádio do torneio, o Capitão Stadium. A equipa parte então às 8:15 para esse estádio, um estádio que fica mais perto da unidade hoteleira onde a equipa neste momento está hospedada. Fica a apenas sensivelmente 5 minutos de autocarro. Agora, a equipa neste momento, como já disse, está a descansar e amanhã o despertar está previsto para as 7:45 da manhã, hora da África do Sul. O dia seguinte trouxe mais momentos exclusivos da Sporting TV, com a câmara do canal do clube a captar imagens da equipa durante o pequeno almoço. Continuou no estádio de Cape Town, quando a equipa se preparava para treinar no palco do torneio. De outro ângulo, captámos a entrada dos jogadores no campo de treino matinal e, como se pode ver nas imagens, a equipa estava animada e unida para mais um dia de trabalho. Esta foi uma sessão de treino que visou a adaptação ao relvado do estádio, que acolheu a prova.
E nesta presença do Sporting em continente africano, muitos foram os homens influentes residentes de Cape Town que se mostraram muito satisfeitos com a presença da equipa leonina na cidade do Cabo, e muitos foram os elogios que o clube verde e branco recebeu. Cape Town is very proud to be able to host Sporting Club de Portugal. We believe as one of Europe's leading teams, Sporting will help position Cape Town and Cape Town Stadium as one of the world's leading soccer destinations, and certainly helps to position Cape Town Stadium. And for our purposes, given the relationship between, I think, not just Portugal and South Africa, but certainly the relationship between Portuguese football fans, the World Cup, and then certainly there's a large community of Portuguese people in both Cape Town and South Africa, the close relations with Angola and Mozambique. For us, these components provided us with, I think, the decision to support Sporting coming to the inaugural Cape Town Cup. Mr. Gavalio and I spoke at some length over the course of the last few weeks. There's a very strong relationship between Sporting, our former president, Mr. Mandela, who I believe is a Sporting, historically a Sporting member. They've been out historically. There's a strong association with the Sporting president, Mr. John Gomez, for Africa. So the relationship is a very strong one. It's a historical one, and it's one that has endured over the last three, four decades. So for us, this is a historic moment. It's an important moment, and we're obviously hoping that the Sporting fans and followers, not just in South Africa, but certainly in Mozambique and Brazil, and ideally Portugal, would be coming out to watch the match and to support Sporting's attempt to win the inaugural Cape Town Cup. I was given the jacket by Mr. Carvalho, so I'm feeling quite proud. I think I will call myself an honorary Sporting fan. My hope, though, is still that Ajax Cape Town will win as the local club. But I'm hoping that Sporting and all the new signings will put on a fantastic football showpiece for us. I'm sure Sporting at the moment is best placed to win the cup. They're the best ranked, highest ranked of the four teams. But my hope is that Ajax Cape Town will cause an upset. Na conferência de imprensa de abertura do torneio, Jorge Jesus, assim como todos os restantes treinadores das equipas envolvidas no torneio da cidade do Cabo, levantaram o véu da competição que estava cada vez mais perto. As expectativas para a equipa do Sporting são as melhores. Temos muita honra de estarmos presentes neste torneio. Este torneio serve para o Sporting para fazermos um trabalho de pré-época, e portanto encaramos estes dois jogos com muita perspectivas da equipa do Sporting ter um futuro brilhante, e estamos muito orgulhosos de estar neste torneio. Para além dos treinadores das quatro equipas, também João Pereira falou em nome da restante equipa e mostrou a satisfação do Sporting em marcar presença num torneio na África do Sul. João, qual é que é a importância do Sporting participar num torneio na África do Sul, e também perguntar como é que têm sido estes primeiros dias de regresso ao Sporting Clube Portugal? Têm sido bons, como já disse anteriormente, já conheci a maior parte das pessoas que estão presentes nesta casa, e é que foi como um voltar a casa, sinto-me bem, as coisas estão a correr bem, e a importância do Sporting vir a um torneio deste, é um torneio internacional, vamos tentar fazer o nosso melhor, são dois jogos de preparação importantes, e vamos tentar sair daqui com o título. Várias coisas mudaram, passaram-se alguns anos, o treinador é outro, os objetivos certamente vão ser mais ambiciosos. Estamos aqui para trabalhar. Quando falam em objetivos ambiciosos, a conquista do título? Sim, vamos trabalhar para isso, para a conquista do título. Temos várias frentes onde vamos entrar, não podemos descurar nenhuma delas, e vamos ver o que é que o futuro nos aguarda. Uma delas é já a Supertaça contra o Benfica. Sim, esse é já o primeiro jogo, é para isso que estamos aqui a fazer estes dois jogos, e depois ainda temos mais o jogo da apresentação para chegarmos a esse jogo bastante importante, que é o da Supertaça, e estarmos em condições de ganhar já um primeiro título. O plantel do Sporting é muito jovem, o João é um dos mais experientes, tem passado também algum tipo de mensagem aos colegas mais novos? Como é normal, tenho que tentar ajudar naquilo que posso. Quando perguntam uma coisa, tento explicar. Quando era mais novo, estou a seguir os passos. Quando era mais novo e perguntava aos mais velhos, mas sou mais um para ajudar aqui no grupo. A conferência de imprensa chegou num dia em que a equipa principal de futebol acordou bem cedo para mais um treino matinal,
também ele no Athlone Stadium e aberta à comunicação social durante os primeiros 15 minutos. À mesma hora, o Ajax de Cape Town também treinava pela uma última vez antes do jogo decisivo. O Sporting e o Ajax de Cape Town realizaram esta quinta-feira o último treino de preparação para o jogo que se aproxima. Ora, as duas equipas têm o mesmo objetivo, vencer. O Ajax de Cape Town foi o primeiro adversário da agenda do Leão na África do Sul, uma equipa que vê com bons olhos a presença do Sporting em solo sul-africano. É fantástico for Cape Town, é fantástico para o nosso clube ter um time like Sporting aqui, obviamente. They'll test us and we can measure of how we compete or how we compare with European sides. And Sporting is a fantastic occasion for us and we want to welcome them to Cape Town. Well, we have a very large Portuguese population in Cape Town and in South Africa, and obviously with Angola and Mozambique very, very close. So it's rather to have a team of Sporting's magnitude than having a team that we don't know. So we're really very grateful that you've come and hope to have a fantastic game on the weekend. Sporting has created and developed players like Cristiano Ronaldo and Luis Figo and Nani. What do you think about that? Oh, it's fantastic. I mean, those are the kind of examples that we look at, and you look at how you do it. And obviously being far away from Europe, the job is very much harder for us. But we've managed to do a couple. You know, Steve Pina's been from here. Tulani Serrero now and a few others. So, but it's an example for you. The quality of the product that you guys produce is fantastic, and it's something that we look at all the time. Is this an example for you? It's very much an example, because obviously you've got a fantastic academy like we do, and the one thing that we always need to feed on and what everybody else does, and take example from people that have been successful, and you have been very successful, and we look up at you. O Ajax Cape Town é o quarto adversário do Sporting na pré-época 2015-2016. Nesta equipa sul-africana, há algo curioso, é que este conjunto é orientado por um treinador com origens portuguesas. Falamos de Rogério de Sá, um sportinguista que vai ter pela frente o clube de coração. Para mim, como português e sportinguista, é um grande orgulho, claro, né? Ter esta oportunidade de ver o Sporting nesta cidade, uma equipe que tem uma grande história e uma grande história da minha família também, portanto, muito orgulhoso e espero fazer um bom jogo e um bom espetáculo. E nestes momentos que se sente mais saudades de Portugal? Claro, nestes momentos que me sinto mais português e mais sportinguista também, claro, mas continuamos sempre a ser portugueses, vocês sabem como é que é português, como sempre comida portuguesa em casa, falo um bocado português e tal, aquela saudade nunca desaparece. Vai ser complicado enfrentar o clube de coração? Não, vai ser interessante. Claro, é uma equipe que gosto sempre de ver jogar. Agora com um treinador novo e um bom treinador, acho que a equipe vai melhorar também. Portanto, vou estar mesmo perto do jogo para ver o jogo bem. Tenho vantagem dos outros adeptos e dos outros sócios e dos outros sportinguistas. Como é que é viver cá? Viver em África, para mim é sempre um paraíso. Isto aqui é... Não há melhor sítio no mundo para viver, a cidade do Cabo é talvez a coisa mais perto de viver na Europa, portanto, para todos lá, quando quiserem cá vir, isto é o sítio ideal. Quais é que são as maiores diferenças? As diferenças aqui é espaço, aqui temos espaço, normalmente temos bom clima, mas só durante estes 2 ou 3 meses muda um bocadinho, mas boas praias, muita boa comida e claro que o tempo é bom, é formidável aqui. Rogério de Saia do Sporting desde pequeno, por influência do pai, que jogou no clube de Alvalade. O técnico do Ajax é filho de Otávio de Sá, antigo guarda-redes leonino. O meu pai jogou no Sporting Clube Lourenço Marques e depois foi para Portugal, jogou no Sporting Lisboa. E claro, eu cresci a ver as fotografias e muitas conversas com amigos e ex-colegas. Portanto, eu cresci com aquela fotografia do Sporting na parede sempre. Portanto, fui sempre sócio. O meu pai é... Antes de nascer já era sócio, se não me engano, portanto, é sportinguista até ao fim. Mas que tipo de cultura do Sporting é que o seu pai lhe passava? A cultura que o meu pai falava mais foi sempre o equipamento, era muito bonito, e um grande clube, o estádio, grandes colegas e amigos que teve lá, portanto, era o que eu me falava mais e nunca me falou muito na cultura, só mais o profissionalismo de ser futebolista no Sporting é que ele me explicou mais. Rogério de Sá, um técnico de uma equipa sul-africana, que nunca se esquece do seu grande amor, o Sporting Clube de Portugal. Um amor ao qual teve de enfrentar no dia das meias-finais da Cape Town Cup. Um jogo onde o Ajax ainda tentou surpreender o Sporting, mas a vitória sorriu ao Leão, quando nas grandes penalidades os jogadores do Sporting não falharam
e Rui Patrício encheu a baliza verde e branca e brilhou. A equipa verde e branca venceu e qualificou-se para a final da prova, onde tinha pela frente o Crystal Palace, equipa que milita na Premier League e que venceu nas meias-finais da Cape Town Cup o Super Sports United por 4-0. Houve coisas que em duas semanas nota-se que eles já têm alguma ideia daquilo que a equipa vai ter durante esta época, principalmente ofensivamente. Estes dois jogos de treino têm um grau muito mais elevado que os outros dois jogos de treino que fizemos em Portugal, exatamente para nós podermos corrigir algumas situações que não, de certeza que não vão estar dentro do tempo de limite de treino que a gente gostava que tivessem bem, mas não vão estar, é normal. Primeiro ver o Sporting jogar, claro que por causa do sentimento que eu tenho do meu pai, foi um momento especial, claro, numa cidade linda também estou orgulhoso por ter dado luta e ter dado um bom trabalho ao Sporting. Pronto, e acho que a nossa contribuição para o resto do campeonato vai contar. E em dia de felicidade pela vitória, a festa continuou no hotel, pois Jorge Jesus fez anos em dia de jogo. O treinador celebrou o aniversário junto da comitiva sportinguista na unidade hoteleira em que a equipa esteve instalada. Jorge Jesus completou 61 anos de vida. A festa não demorou muito, pois a equipa teve de descansar para o dia que se aproximava. No dia seguinte, na parte da manhã, Jorge Jesus orientou mais um treino no Athlone Stadium. Uma sessão aberta à comunicação social apenas nos primeiros 15 minutos e que teve uma duração mais curta do que as habituais 2 horas. Um treino que serviu essencialmente de recuperação para alguns dos jogadores mais utilizados no jogo das meias-finais diante do Ajax de Cape Town e que incidiu sobretudo no trabalho tático e com bola. Durante a tarde e depois do merecido descanso, houve tempo para mais um treino. Este teórico ministrado por Jorge Jesus e que teve uma duração de cerca de 1 hora. Nestes dois a prontos de salientar a ausência de lesões ou problemas físicos no plantel leonino. E enquanto a equipa principal de futebol mantinha o plano de treinos bidiário, Bruno de Carvalho visitou um dos pontos que tem mais ligação com Portugal, ou seja, o Cabo da Boa Esperança. Depois de um percurso de 2 horas até Cape Point, o presidente do Sporting, acompanhado da filha, André Geraldo, João Gomes e família, visitava um dos locais com a mais história na África do Sul. História essa que teve grande influência e participação lusitana. Falamos do Cabo da Boa Esperança. Se bem recordamos, em 1488, Bartolomeu Dias tornou-se no primeiro português a dobrar o Cabo das Tormentas. Na esperança de abrir novos caminhos às descobertas portuguesas, o Cabo foi batizado como sendo da Boa Esperança. Foi a partir desta missão do navegador português que se pôde preparar a viagem de descoberta do caminho marítimo para a Índia e para muitos outros lugares do Oriente, sendo que um dos principais objetivos passava por comprar as tão necessárias especiarias e outros artigos de luxo. No percurso até ao farol de Cape Point, Bruno de Carvalho parou perto da placa com o nome do Cabo da Boa Esperança, em inglês, Cape of Good Hope. O presidente e a filha tiraram várias fotografias junto do marco alcançado por Bartolomeu Dias, o célebre e primeiro europeu, a navegar para além do sul de África, chegando ao Oceano Índico a partir do Atlântico. Depois das fotografias, no ponto de maior visita por parte dos turistas, havia mais para ver e no percurso até à zona do farol pôde ver-se vários animais selvagens, até que no ponto mais alto o domínio era de babuínos, ou em inglês, os baboons. Várias eram as placas para alertar o facto de que estes são animais que são perigosos e por isso deve ter-se especial atenção ao evitar provocar estes animais ou mesmo dar-lhes comida. Neste ponto também se pode ver, através dos telescópios, uma vista panorâmica e única. Com grandes falésias a mais de 200 metros acima do nível do mar e dezenas de praias imensas e intocáveis, a região de Cape Point atrai milhares de visitantes não só pelas belezas naturais, mas também pela importância que teve na história da navegação. Bruno de Carvalho seguiu de imediato para o farol,
O primeiro foi construído no ano de 1859 e está a 249 metros acima do nível do mar, quase no ponto extremo da península. Um novo farol foi construído em 1914 e é considerado o mais poderoso da costa sul-africana. O acesso até a área onde se encontra o farol pode ser feito de duas maneiras: a pé, por uma subida íngreme, mas onde pode desfrutar das várias paisagens que encontra ao longo desse percurso, ou através do Flying Dutchman funicular, um teleférico que leva os turistas e interessados ao alto de uma montanha, num trajeto de 585 metros. Aqui Bruno de Carvalho não perdeu a oportunidade de tirar algumas fotografias para mais tarde recordar. A importância de nós irmos conhecendo aquilo que é a nossa história, os nossos feitos, perceber a dimensão de Portugal no mundo. Realmente fomos uma potência que dominou mares e terras, e é muito bom nós podermos estar naqueles locais onde realmente o nome de Portugal e o nome de, neste caso aqui, de um grande navegador português, o Bartolomeu Dias, vão ficar perpetuados para sempre. Isso mesmo é que também trouxe cá a sua filha. Sim, eu aproveito estes momentos de estágio, de pré-temporada, sempre para estar um bocado em família. Este ano só consegui trazer a minha filha mais velha, visto neste momento tenho uma filha muito pequenina e a mãe teve que ficar com ela em Lisboa, mas tento sempre que ela não só acompanhe o Sporting, mas também vá conhecendo um bocadinho daquilo que é a nossa dimensão, a nossa história, para podermos viver orgulhosamente naquilo que é um país que realmente dominou aquilo que era a atenção política e a atenção das descobertas e dos novos mundos e dos novos povos. E, portanto, é importante para ela também, enquanto pessoa, ir crescendo e ir percebendo não só a dimensão do Sporting, a dimensão do Sporting no mundo, porque se consegue perceber a cada sítio que vamos a dimensão do Sporting no mundo, mas também a dimensão de Portugal, enquanto fator importantíssimo da história nos quatro cantos do mundo. Eu desde pequenina gosto muito de conhecer outros países, estou muito habituada a viajar, a conhecer outras culturas, eu adoro fazer isso, é chegar a um sítio e conhecer novas pessoas, novas culturas, novas comidas, novas religiões, é sempre ótimo. E o meu pai é desde pequenina que me habituou a viajar pelo mundo e sempre a conhecer um bocado mais sobre as histórias de cada sítio. Há muito tempo que eu queria vir visitar o Cabo e foi uma experiência muito boa, está a ser ótimo. A África do Sul, já o disse muitas vezes, faz parte inerente daquilo que é a nossa história. Temos aqui uma relação muito próxima, não só porque temos o Sporting Clube de Joanesburgo, o Sporting Clube de Vitória, são décadas de história, mas também pela ligação que o Sporting conseguiu com Nelson Mandela, um sócio que se preocupava com o que ia acontecendo com o Sporting, um sócio que na altura em que estava connosco, um sócio pagante, um sócio que realmente também catapultou aquilo que é o nome do Sporting na África do Sul, e que se percebe claramente que agora com a academia que fizemos e que vamos expandir, porque em breve vamos abrir as academias em Nelspruit e em Joanesburgo, e é muito importante nós percebermos realmente a dimensão do Sporting e sobretudo a dimensão aqui na África do Sul, porque é uma história de mais de 7 décadas que realmente temos que aproveitar, temos que fomentar, não só pelas nossas bolas de ouro, o Cristiano, o Figo, mas também por esta ligação que temos à sociedade, através das nossas filiais, e filiais que continuam fielmente a manter aquilo que é a imagem, o que é o nome do Sporting Clube Portugal, e que vão realmente sendo clubes importantes naquilo que é a divulgação do futebol. E sobretudo, quando eu estive cá da última vez no Sporting Clube de Joanesburgo e vi quase 1000 crianças num torneio a praticar o futebol, é um motivo de orgulho adicional, porque realmente o Sporting é uma força mundial e temos que não ter medo de o admitir e sobretudo não ter medo de apoiar e de realmente fomentar cada vez mais aquilo que é o Sporting. E o Sporting é muito mais do que um clube de Portugal, é um clube que tem raízes por todo o mundo e que nós temos que conservar
implementar e, sobretudo, fazer progredir, como estamos aqui a fazer com as academias na África do Sul. Portanto, para nós, a nível da nossa estratégia de implementação cada vez mais, nunca escondi que a África era um dos destinos e um dos objetivos prioritários na expansão do Sporting. Temos-lo feito. A África do Sul, por maioria da razão que já o transmiti, e com a presença cá facilita, porque realmente conseguimos que todos estes portugueses que cá moram e sobretudo todos os sul-africanos cada vez vão tendo mais ligações afetivas ao Sporting, e isso é sempre bom naquilo que é a nossa estratégia de expansão do Sporting Clube Portugal. Uma viagem que só terminou com uma passagem obrigatória a nível turístico. Falamos de Boulders Beach, na vila de Simonstown, onde se encontra uma colónia de pinguins. A 20 km de distância, a equipa do Sporting definia os últimos detalhes do encontro da final, uma partida onde o Sporting assumiu desde cedo o controle no jogo, e isso veio a verificar-se na segunda parte, quando Freddy Monter saltou do banco para avisar na partida e dar ao Sporting o primeiro troféu da era Jorge Jesus. City Stadium que o Sporting Clube de Portugal conquistou a primeira taça da pré-temporada da época 2015-2016. A equipa do Sporting venceu os dois jogos de teste aqui na África do Sul. É sempre bom começar a ganhar, habituar a ganhar troféus. Isto não é um título, é um troféu, não mais que isso, mas representa ter começado com a conquista do primeiro troféu. É importante o Sporting estar aqui na África do Sul. O Sporting é um clube com um passado e com uma história muito grande em Portugal e na Europa. E também em África, principalmente, onde se fala a língua portuguesa, mais concretamente Angola, Moçambique, que fica aqui perto da África do Sul. E todas estas iniciativas que possam surgir numa calendarização que o Sporting possa estar presente, é sempre com grande satisfação e com honra, certeza que nós vamos estar nestes torneios, e mais particularmente o facto de termos disputado este torneio em Cape Town. Foi bom para a preparação da equipa. Foi bom porque o Sporting fez com que alguns adeptos de Moçambique conseguissem ver a sua equipa, os seus ídolos, e que estiveram aqui presentes hoje alguns, ou muitos. E, portanto, isso faz parte daquilo que o Sporting tem que começar a fazer pela África toda. Estamos felizes, obviamente, por ganhar o torneio, pero más feliz porque cada partido que pasa cometemos menos errores y estamos tratando de ajustarnos a lo que el entrenador quiere de nosotros y del equipo dentro del terreno de juego. Bueno, mi objetivo desde el primer día que llegué a Sporting es entregar todo mi talento, entregar todo el potencial futbolístico que pueda beneficiar al equipo dentro del terreno de juego, y día a día entrenar al máximo para convencer al entrenador y poder tener un lugar en el grupo de los 11 que seguramente va a defender este escudo partido tras partido. Todo el grupo está feliz también con esa conquista. Es un pequeño paso grande que está por vir, y este año tem muchas cosas importantes a hacer. Entonces, fico feliz, todo el grupo también está feliz de ter dado un paso y con estos dos juegos importantes para o crescimento de todos e também taticamente. À semelhança do primeiro jogo, o motivo de festa continuou durante o jantar, isto porque no período de estágio de pré-época na África do Sul, dois leões fizeram anos, Jorge Jesus
e Freddy Montero. E para dose dupla de comemoração, a equipa jantou no restaurante Bahia junto ao hotel onde esteve hospedada. Os atletas verde e brancos tiveram a possibilidade de desfrutar de um jantar diferente do habitual. O jantar não se prolongou muito, pois aproximava-se mais um dia de trabalho. É verdade, a equipa não teve descanso depois do jogo e treinou uma última vez no Cape Town Stadium. Neste treino, Jorge Jesus foi novamente o primeiro a subir ao relvado e durante a sessão de trabalhos o foco passou pelo Mister, quando exemplificou um exercício ao restante grupo. Muito ativo, ao seu jeito, Jorge Jesus deu o exemplo e não descansou enquanto as ideias ficassem interiorizadas. Depois da conquista do primeiro troféu da temporada 2015-2016, Jorge Jesus não deu descanso à equipa. Os jogadores subiram mais uma vez ao Cape Town Stadium para realizar mais uma sessão de trabalhos antes da partida para Lisboa. O treino terminou passadas 2 horas e o descanso chegou para a equipa verde e branca. Mas ainda havia muito por visitar. E mesmo antes dessa visita, Bruno de Carvalho fez o balanço da passagem do Sporting pela África do Sul. O Sporting tem uma relação muito íntima com a África do Sul. Não só porque estamos aqui há mais de 7 décadas, como a nossa ligação com Nelson Mandela, a nossa ligação a estas pessoas. E por isso, para nós foi muito importante sentirmos novamente o carinho das pessoas, o reconhecimento das pessoas. O vencer também é bom. Foi muito bom, uma organização excelente, uma vontade tremenda e não tenho dúvida nenhuma que todas as pessoas de Cape Town hão de estar mais atentas nas futuras edições e participar cada vez mais, porque o espetáculo, eu disse há bocado, o espetáculo sem clubes não existe, mas também sem pessoas também não tem aquela alegria que queremos. Nesta presença do Sporting na África do Sul, muitos foram os adeptos que viajaram até Cape Town para ver o clube que mais amam jogar. Vindos de várias partes do mundo, os emigrantes leoninos não perderam a oportunidade única de voltar a ver de perto o Sporting. Venho de Cape Town, eu estou a morar aqui há 3 anos. Sou de Portugal, sou de Lisboa, já estou aqui em Cape Town há 3 anos, em Greenpoint. Maputo, a ver o Sporting, nem que seja até ao fim do mundo. Nós viemos de Moçambique, de Maputo, só para assistir ao Sporting. Venho de Moçambique, Maputo, principalmente para assistir ao Sporting a jogar. O que é que sente mais saudades? De ir ao estádio. Eu tenho cativo já há 20 anos e pronto, não ir ao estádio realmente é a coisa que eu sinto mais falta. Portanto, isto é fabuloso poder viver o Sporting aqui. Sinto imensas saudades do Sporting, digo sempre isso. Eu sempre, desde miúdo, desde os 3 anos, me habituei a ir ao estádio, a acompanhar a equipa cada fim de semana, não só nos jogos em casa como também fora, e de facto estar aqui dificulta muito a vida e ver os jogos, mas sempre que vou a Lisboa tento acompanhar. A comunidade portuguesa cá é grande e como podem ver aqui 80% do estádio está a apoiar o Sporting e é muito bom para trazer a comunidade portuguesa ao estádio, até porque o futebol cá não é o principal desporto. Aliás, eu acho que o Sporting trouxe mais adeptos aqui do que as equipas locais e eu acho que isso é um sinal excelente da grandeza do Sporting. Eu acho que mais do que propriamente ver as pessoas da África do Sul, é a comunidade portuguesa em África. Há muita gente que veio de Angola, de Moçambique, de outros países aqui à volta e, portanto, há muita gente que gosta do Sporting, que infelizmente pela situação do país teve que sair e é uma boa oportunidade de voltar a ver o clube deles. É grande importância porque só a imigração aqui na África do Sul são umas boas centenas de milhares. E de Moçambique, devemos ter vindo tão por cima de 200 pessoas. É fantástico ver aqui o Sporting na cidade de Cabo. Este troféu, na verdade, foi bem organizado. Houve uma boa participação e espero que haja mais troféus como este. Foi emocionante, porque eu sempre imaginei o Sporting a jogar logo à minha frente e eu consegui dessa vez participar no momento em que o Sporting recebeu a taça, por isso foi muito emocionante para mim. É bom sentir este calor sportinguista. Ah, sem dúvida, isto é o universo sportinguista é enorme. É bom assistir aos jogos, é bom conviver com a equipa e de facto tem sido possível ver alguns dos jogadores, ver a equipa técnica, ver a direção e é uma forma também do Sporting espalhar o seu enorme nome pelo mundo fora. Epa, e eu senti o No ano 2000, porque eu estive a apoiar o Sporting no departamento de expansão. Eu estive lá. Sabemos que a África
tem muitos países que falam a língua portuguesa e acho muito bom, porque Moçambique, por exemplo, esteve bem representado neste campeonato. Sim, foi muito impressionante, porque eu sempre, quando assisto a televisão lá da minha cidade, sempre imagino como seria assistir dentro do campo Sporting a jogar. Dessa vez eu tive essa oportunidade. Assim fica mais perto de nós, assim nós podemos também participar nos eventos que Sporting, onde Sporting está, e podemos ver as vitórias do Sporting aqui em África do Sul. Sim, desde criança fui sempre sportinguista e sempre gostei de apoiar o clube de coração. Eu desde muito tempo sempre fui de Sporting, desde muito tempo, porque a maioria dos meus familiares são de Sporting e em 2008 eu gostei mais de Sporting porque venceu as taças. Minha família, a maioria, apoia o Sporting e por isso que eu também escolhi o Sporting e acho fantástico. Desde a época do Acosta, do De Franceschi, todos esses jogadores, eu sempre apoiei o Sporting e gostei imenso. Eu gostava de ir a Portugal para poder assistir o Sporting, muitas vezes, como lá onde eles têm o campo deles. Ainda nunca fui para Portugal para assistir ao Sporting, mas espero dentro de alguns meses possa assistir ao Sporting em Alvalade. E num país onde a bola mais vista não é redonda, mas sim parecida com o melão, onde um dos desportos rei é o rugby, o Sporting acabou mesmo por dar a conhecer o mais alto nível de futebol europeu com esta presença na cidade do Cabo. Muitos foram os habitantes desta cidade que ficaram impressionados com o que viram do Sporting e passam agora a seguir o clube verde e branco. What do you think about Sporting, Tim? I think Sporting de Portugal is a very great team, and I think for Cape Town, I mean for this whole tournament, for that they took their time from Portugal to come here, I think it is very, very great team, and then I think it has a lot large number of followers, as you saw at the stadium yesterday. It's very good team, and then not all team have the TV, and then it's like it's cool like that. Yes. Yeah, I think it was fabulous. It was a great game. We had so much fun. I went with my friend and some of the people I work with. We had too much fun, yes. So now you are a Sporting fan? Definitely, yes. As you can see. Our Sporting team, I think they play fabulous. And we had a lot of fans in the stadium. Yeah, they did very well. I was the one of the followers from the Table Bay Hotel. Yeah, they're treating us nice and we also treating them nice, and they're giving away 5 tickets, VIP tickets for me. And I asked one of my friends and my colleagues to go with me, then we were there. Excellent. Was very exciting and very nice to have you guys here. Awesome. Sporting team, they displayed good football. They are a good character, they are good combination, so I enjoyed watching them doing their 1-2s, especially on the midfield. They have a strong side, and also on the wings. Now you are a Sporting fan? Since I did watch the match, I am a big Sporting fan now. They display a good club to follow, it's a nice one. Absolutely. I've got some souvenirs for life. Oh my word, it was like so epic, and then I got to wear my t-shirt, and then it was like so crazy, like you guys made me join the Sporting, and then obviously, and then yeah, I mean, to be the part of the Sporting now, it's like feels so great. Yes, I am. Sporting, woo! Yay! Sporting, yeah! Sporting! Yeah! Nesta cidade, os pontos de interesse não deixam de aparecer. Desde teleféricos, antigos repletos de história, até Robben Island. A ilha onde Nelson Mandela esteve preso e onde curiosamente jogava futebol. Curvas e contracurvas é o que mais se encontra até ao topo da Table Mountain, um dos locais mais visitados na cidade do Cabo. Dizemos isto porque aqui se pode observar toda a cidade e desfrutar da beleza natural que rodeia Cape Town. Vários são os pontos de contacto que Portugal tem com a África do Sul.
poderíamos falar de Bartolomeu Dias ou das várias comunidades portuguesas presentes na África do Sul, nomeadamente em Joanesburgo e Pretória. Já em Cape Town há também uma ligação direta com Portugal e com o Sporting. Isto porque os habitantes de Cape Town veem na montanha que está por trás de mim um leão. Um dos pontos mais sagrados para a população de Cape Town, que à vista desarmada não se identifica logo com o leão, mas que se observarmos de perto, assim o começa a aparecer. Depois de tudo o que vimos, é fácil perceber porque é que a passagem do Sporting por Cape Town é o momento para mais tarde recordar. Com a imagem de Tiago Paixão, Lourenço de Lima, a Sporting TV, na África do Sul. O nome deles